E a qualquer lugar do Brasil, viu? Pode botar através desse QR Code aí. A Rocam prendeu uma dupla durante uma abordagem pelas ruas do Parque Universitário, na Zona Leste de Teresina. Eles estavam em atitude suspeita. No momento da abordagem, foi verificado que um deles tem um mandado de prisão em aberto por roubo qualificado. Os indivíduos, eles tentaram empreender fuga, mas foram capturados. Não vacile para a Rocam, não, meu amor. Gilson Johnny tem os detalhes aqui na tela da Grandona. Esses dois homens foram presos na região leste de Teresina. Isso, lá no Parque Universitário, que é uma região muito conhecida da polícia, conhecida da sociedade também pelo índice de indivíduos criminosos, né? Então a equipe da Rocam, nós recebemos agora 70 novos policiais, e esses policiais estão em fase de qualificação. E uma dessas equipes, em patrulhamento ali na área, conseguiu abordar esses dois indivíduos e adquirir suspeito, sendo que um, de nome Pedro, a gente não pode passar o nome completo, ele tem mandado em aberto, foi condenado pelo artigo 157. Assalto à mão armada. Isso, exatamente. Condenado a 8 anos e meio. Estava em aberto aí esse cumprimento dessa pena dele. E agora ele foi capturado graças à expertise desses policiais que estão em fase de treinamento, como eu falei. Bom, esses dois, eles estavam em que situação? Estavam em casa? Estavam pelas ruas? Estavam transitando em moto. Eles estavam treinando esse negócio de grau, que é empinar a moto, né? E aí a equipe da Rocam, como avistou, eles empreenderam fuga e na abordagem foi identificado esse mandado de prisão em aberto. Bom, e com relação à motocicleta? A motocicleta também vai ser checada aqui com maior detalhe, né, com maior cuidado. Seja uma moto roubada ou furtada. A gente investigou a respeito de possibilidade deles estarem armados. A princípio disseram que não estava armado. Mas aí vai ficar para outro momento se realmente dispensaram ou não a arma ali no caminho. Agora à noite a região não tem muita iluminação e fica difícil encontrar alguma coisa no percurso que foi feito, né? Bom, esse é o trabalho que a Rocam vem fazendo. Não é de hoje, mas agora com esse aumento de policiais treinados, fica muito mais fácil uma abordagem. Exatamente. Com esse incremento de efetivo, a gente tem efetivado mais o nosso trabalho e o resultado está vindo. Só hoje nós conseguimos recuperar 2 veículos roubados, conseguimos apreender droga e prender várias pessoas no decorrer do dia, por vários motivos que eu já falei. Uma delas é essa mandado de prisão em aberto. Essa dupla foi presa. Você viu que estava com o negócio do grau, né? Aquelas frescuras do grau. Fico na moto empinando o pneu. Vai de novo, macho. Isso é coisa de abestado, sabia? Coisa de gente babaca. É igual o rolezinho que eles fazem aí. Baixa aquele negócio ridículo. Ainda montam um bocado de quenga na garupa dos caras. Que ali tudo. Quem tá naquela moto, o cara empinando o pneu, levantando. Eu sempre falo, cito esse caso aqui, que mataram uma menina, porque isso aí foi um homicídio. Mataram uma menina bem na frente desse clube que tinha aqui na Avenida Walter Alencar, com negócio de empinar moto. E quem anda na garupa dessa moto é tudo quenga. Não existe uma que seja uma moça de família. É tudo quenga. Quem anda em garupa de moto e os caras empinando moto é tudo vadia. Não tem nenhuma que preste. Esse negócio.